Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo no canal, gente. Hoje eu vou encarar a última faxina do ano e eu vou gravar pra vocês, né? Tem muita gente que gosta, tem gente que não gosta, mas tem gente que gosta da minha faxina. Então eu vou gravar pra vocês. Hoje eu vou vasculhar minha casa. Vou lavar as tapaué, gente. Já são 9 horas e eu enrolando, tava dobrando roupa, enrolando. E agora que eu vou começar. Eu ia chamar e chamei minha filha, mas ela só pode vir no final de semana. Final de semana já é final do ano, já é no ano novo, né? Então eu falei pra ela que tinha que ser meio de semana. Então eu vou encarar essa faxina sozinha, né? Só é eu mesmo e Deus. Então vamos lá. Vou começar vasculhando a casa, limpando cômodo por cômodo. Depois, por último, eu vou lavar minhas vasilhas tapaué. E vou lavar ela porque faz tempo que eu lavei. Não sei se eu vou mostrar lavando, mas eu vou. Primeiro um pouquinho pra vocês verem que eu lavei, né? E eu sou, como eu já falei aqui no meu vídeo, eu não sou detalhista e muito menos perfeccionista, né? Eu gosto das minhas coisas limpas, não sou organizada, mas então eu gosto de limpar as coisas do meu jeito, gente, viu? Não adianta a gente limpar as coisas do jeito da gente, né? Então, é o jeito que eu vejo que tá bom, que eu me sinto bem, é esse jeito que eu limpo. Então, vou decorar algumas coisas, botar tapete, essas coisas, viu, gente? E hoje o clima tá nublado, tá bom o clima, e eu vou aproveitar fazer esse serviço hoje. Então, antes da gente ir pro vídeo, meus amores, eu quero indicar o canal da Aniette Leite. Olha, Aniette Leite, né? Vou me inscrever no canal dela. E eu tô vendo que ela postou o último vídeo há 5 meses atrás. Né, gente? Olha, vocês que tem canal, a frequência é muito boa. É muito boa pro YouTube entender que você quer trabalhar pra ele. Pro YouTube começar a indicar seus vídeos. Você posta um vídeo agora e depois passa 2, 3 meses sem postar, gente, desse jeito vocês não vão. Vocês não vão crescer. Eu cliquei aqui. Não vão, não vai crescer. Vão pensar que vão crescer aqui na plataforma desse jeito, porque não vão. Tem que postar vídeo, viu, Aniette? Se você estiver vendo meu vídeo, você poste vídeo com frequência, amiga. Porque você. A gente que tá iniciando, sempre quando iniciei aqui no YouTube, eu sempre via vídeo YouTube e na escola para YouTube, né? Falava que 2 vídeos por semana é bom pro YouTube entender que você quer trabalhar para ele, né? Porque aqui é um trabalho, né? O YouTube é um trabalho. Querendo ou não, é um trabalho que a gente acaba adquirindo aqui na plataforma. Então, a frequência é muito boa. Então, gente, eu convido a você a se inscrever no canal dela. Eu sei que eu vou conversar com ela no PV. Eu gosto de também dar dicas e conselho, né? Pra ela ser mais frequente. Então, lá ela tem meu cantinho do café. Tem receita de suco detox. Chá poderoso, cebola roxa para gripe, rinite, secreção. Muita receitinha boa. Olha, gente, vocês vão gostar. Almoço de domingo, frango assado e arroz com feijão. Tour pela minha casa. Como fazer compra com frete grátis na Shopee. Tem tudo isso, muito mais. Então o conteúdo dela é bom, é bastante diversificado, né? Então falta ter a frequência. Então, gente, vamos lá e usa. Ela tem 90 inscritos. Vamos lá ajudar ela a bater os 100 inscritos a mais, 200. Vamos lá. Usa a hashtag Vim pela Crise. Vocês indo lá, vocês estão me ajudando, viu, meus amores? Então, conto com todos vocês. O link dela vai estar aqui na descrição do vídeo. E vou fixar o comentário dela também, viu? Então vamos lá, já vou começar vasculhando. Vou parar um pouquinho pra fazer o almoço. E hoje eu tenho o dia todinho. A Joana tá pra casa da mãe dela, porque o irmão dela chegou, né? E tá lá, e ele tá lá curtindo ela. Trouxe vários presentes de onde eu fiz chamada de vídeo com ela. Ela mostrou bolsa, lancheira, ganhou até lancheira. Vestido lindo, gente. Quando ela chegar, eu vou mostrar pra vocês o vestido dela, coisa mais linda. E ela tá toda animada. Aí acho que ela vem hoje de tardezinha. Ela não veio ontem porque tava chovendo. Então, vou já começar aqui rápido, viu? Rápido, rápido mesmo. Aí vou deixar a roupa pra lavar amanhã. Vou mudar algumas coisas de lugar, limpar. Vamos lá, viu, meus amores? Chega de enrolação. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me you're sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold, why? I keep on making the same mistake.
to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time that you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, once more, like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs, hiding all my roads to you? And if I fight, will I come to life, calling for all your light, giving all my heart to you? And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghosts. I put it to rest because I'm coming home, coming home. And I've been carried, I've been dragged, and I've been lucky, torn inside. I put it to rest because I'm coming home, coming home. I am done, I will stay to find every hidden sign, taking all my roads to you. And I will fight, I will come to life, calling for all your lights, giving my light back to you. And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghosts. I put it to rest because I'm coming home, coming home. And I've been carried, I've been dragged, and I've been lucky, torn inside. I put it to rest because I'm coming home, coming home.
I'm coming home. Pronto, gente, já terminei meu quarto. Meus amores, eu passei mais de 20 minutos aqui nesse quarto, ó. 20 minutos aqui limpando. Chega, eu tô cansada, mas ficou bom, ó. Coloquei essa cortina aqui, ó, na janela, né? Coloquei essa coxa aqui clarinha. Eu tenho poucas coxas, gente, eu não tenho muitas coxas, não. Aí, eu resolvi usar essa dessa cor hoje aqui. Então, tá aqui, ó. Limpei aqui por debaixo, limpei tudo. Limpei guarda-roupa por fora, ó. Como tá brilhando, limpei lá em cima. Aí, chega, eu tô cansada. Aí, aqui é umas almofadas velhas. Vou costurar, né, pra mim quando tiver mais... Vou botar ali na cama da Joana, né? Já, já. Ainda vou costurar aqui, rapidinho. E organizei os tapetes aqui, tudo. Inserei o chão com cera. Coloquei esse tapete aqui. Olha o jeito, ó, olha aqui. Aí coloquei essa cortina verde aqui também, né? Agora eu acho que eu já vou parar um pouquinho, gente, e eu vou fazer o almoço, botar o arroz no fogo lá. Acho que eu não sei se eu vou mostrar pra vocês, pro vídeo não ficar muito longão, sabe? Mas tá tudo, gente, tá tudo fresquinho, já dá pra aguentar a virada, tudo limpinho, né? Ali é uma caixa de sapato, com sapato dentro, sandália. E olha aqui, olha só. Olha eu ali. E ficou tudo limpinho. Gente, agora vamos lá limpar aqui. Vou mostrar aqui o quarto como tá. Olha aqui a sujeirinha. Agora aqui, olha, agora aqui, gente, eu vou guardar essas roupas. Olha, tudinho, tá dobrado algumas roupas. Guardar tudo, trocar essa coxa. E vamos lá, ó. Tá tudo aqui sim, ó. Assim, aqui tá tudo bagunçadinho, né? Agora vamos lá limpar. Vou logo botar o arroz no fogo, aí eu venho aqui limpando com vocês, viu? Vamos lá. I just need you. I don't know what it is you do.
I just want you, I just need you. I know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Meus amores, olha aqui, já organizei aqui o quarto e a salinha, né? Mudei a cama aqui de lugar, olha. Aí não coloquei a cortina, porque ainda não lavei a cortina da Jonaí. Quando eu colocar a cortina, vai ser nessa parede aqui, ó. Vai ser nessa parede. Aí coloquei o tapete bem aqui, ó. Olha. Tapete. E limpei tudo, gente. Olha, troquei aqui a cortina. Cortina não, as capas de almofada. Coloquei esse verde. Faz tempo que eu tinha colocado ele. Coloquei ele começo do ano. Ai, olha aqui. E agora eu vou cuidar, meus amores, ali pra trás. Já são quase 3 horas da tarde, né? Eu tava descansando, almocei. Nem mostrei meu almoço pra vocês, que tava correria. Acabei ainda cortando o dedo aqui, ó, com a faca. Aí eu botei aqui. Agora fica ruim pra me lavar. Agora eu vou organizar aqui, né? Mostrar aqui um pouco pra vocês. E hoje, aí eu vou lavando as vasilhas. Aí eu vou deixar um pouco o celular pra carregar. Porque eu deixei ele ligado em pausa até da hora do almoço. Uma hora que eu vim almoçar até agora, gente. O celular ligado tá 37%. Então eu vou lavar logo isso aqui. Vou te mostrar lavando um pouco das vasilhas. Aí eu boto pra carregar, viu? Então vamos lá. Some help just to find myself. Yeah, been losing my focus like 1,000 times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time.
with someone else if you can't be by yourself. Yeah. I got my problems. Lately I've been fading out, holding out, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all organizando essa cozinha, gente, porque meu celular descarregou e eu tava no carregador. Então, já são 7 horas da noite, agora que eu terminei, né, tem uma meia hora, aí tá aqui, eu mudei aqui o cantinho do café, né, falta botar aqui um leite, um biscoito, eu vou comprar ainda, a garrafa tá lá do outro lado, aí botei aqui, gente, porque tava aqui, né, e na hora que chovia, caía a terra por cima, ó, porque ainda tá faltando, tá a brechinha ali ainda, aí sujava. Aí aqui ficou esse espaço. Me deu vontade de colocar o fogão aqui, né, e a mesa ali no cantinho do café. Mas acho que eu vou colocar só o fogão aqui em outra hora, porque eu tava muito cansada. Gente, precisava muita correria, olha. Vou pegar aqui, peraí. Então, gente, olha, lavei tudo isso aqui, ó, não mostrei porque tava carregando e já tem vários vídeos lavando, né, mas olha, tá um pouquinho molhado. Lavei bem lavadinho, guardei tudo aqui dentro, lavei as panelas de baixo que tava cheia de poeira e ficou assim, ó, o brilho que tava esse tapaué. Então, essa é a última faxina do ano, gente, né, coloquei aqui esse coisa,
Aqui é a piqui, né? Tem ovo. Aí coloquei esse trilho de mesa. Limpei a mesa com veja. Olha aqui, meu botijão tem capa. Muita gente, Cris, faz capa de crochê pro seu botijão. Ele já tem uma e tem outras de pano, porque eu não tinha colocado, mas hoje eu coloquei. E ficou assim, ó, a limpeza. Olha a minha limpeza. Limpei armário também, não deu de mostrar, mas eu limpei tudinho. Também pro vídeo não ficar longo, gente, mas tá tudo organizado, tudo limpo. A Joana já chegou, gente, ela tá ali, ela tá só de calcinha porque tá fazendo calor. Aí por isso que eu não vou mostrar ela. Olha aqui, limpei fogão também. Olha. Limpei isso aqui também, troquei o pano. Tá tudo limpinho. E aqui, ó, como ontem eu lavei banheiro. Aí eu só joguei uma aguinha, que eu tava lá, jogando água nas canelas, né? Aí joguei uma aguinha e tá aqui, tá limpo. Olha, cantinho do café. Tá escuro, gente. Tem umas loucinhas pra guardar. E assim, meus amores, então essa foi a minha faxina de hoje, né? Olha, a última do ano. Se Deus quiser, ano que vem vai ter muita faxina. Mas essa é a última do ano. Aqui eu vasculhei também, gente, olha. Eu vasculhei porque eu vasculhei aqui. Na hora que eu tava vasculhando o quarto, já entrei logo aqui. Eu não sei se... Acho que não deu de ver, não. Não mostrei, não. Mas eu vasculhei aqui também logo pra gente... Pra terminar logo esse negócio de vasculhação, sabe? Aí eu já vim logo vasculhando tudo, olha. E ficou assim, ó. O quartinho tá tudo organizado. Tá tudo organizado. Olha, o quartinho da Joana. A Joana gostou, não foi, Joana? E olha aqui. Ali eu boto o saco de milho ali, gente, pra tampar aquele buraco, sabe? E tá assim, olha, meus amores. Então, vou finalizar o vídeo. Amanhã, o que eu gravar aqui, acho que eu vou fazer um almoço. Minha filha vai vir. Aí eu vou gravar o almoço e ela vai ir pra vocês, viu? Então tá bom. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele joinha, viu, gente? Não vou mostrar aqui a minha cara porque tá um bagaço. Mas deixa aquele joinha, se inscreva no meu canal se não for inscrito. Ativa o sininho de notificações, viu, gente? Na opção toda. E vamos lá na minha amiga, que eu vou deixar o link dela na descrição do vídeo, viu? Pra vocês ir lá e usar a hashtag Vim pela Cris. Então tá bom, gente. Mais uma faxina, né, do ano. Vou trazer limpando minha casa só ano que vem, se Deus quiser e Deus permitir, viu? Então tá bom, meus amores, um beijo, fiquem todos com Deus e um próximo ano novo aí pra nós, né, gente? Beijo, fui!